O seguimento é uma parte extremamente importante. Eu gostava de perguntar o seguinte: a maioria das pessoas que vocês conhecem são pessoas decididas, são pessoas que tomam decisões facilmente, são pessoas confiantes, pessoas que não têm receio de tomar uma decisão no momento, ou são pessoas que precisam de algum tempo, indecisas, precisam de mais informação para tomar uma decisão. Então, se nós sabemos que a maioria das pessoas não são pessoas decididas, não podemos acreditar que uma pessoa que não toma uma decisão naquele momento é uma pessoa que não tem interesse, ou uma pessoa que nunca vai querer os produtos, ou uma pessoa que nunca se vai inscrever. O seguimento é a forma de manter o contacto com as pessoas que não tomaram a decisão no momento. 80% das pessoas, quando compra alguma coisa, não decide no momento. Decide depois. No entanto, a maioria das pessoas e dos amadores a fazer este negócio não faz seguimento. Essa é uma das razões de muitas pessoas não terem sucesso. Porque fazem algumas apresentações e não fazem seguimento a seguir. Mas a maioria das pessoas toma decisões depois, porque a maioria das pessoas tem receios, tem dúvidas e não é uma pessoa decidida. O facto da pessoa ter acesso a mais informação, de precisar de mais tempo para tomar uma decisão, é aquilo que consegue fazer com que se tenha mais resultados. E o seguimento é aquilo que se faz com que as pessoas que, após a apresentação, ou com aquilo que se faz com as pessoas que não se inscreveram no momento da apresentação. E há pessoas que se vão inscrever uma semana depois, um mês depois, e há pessoas que se vão inscrever uns anos depois. Um ano, dois anos depois. Eu acredito que para quem está a iniciar, quer começar a ter resultados rápidos, quer começar a construir um negócio lucrativo, e quer que as pessoas se inscrevam agora. Mas se quer ser profissional, vai cá estar daqui a um ano, dois, três, quatro anos. E apesar de daqui a dois ou três anos poder ter alcançado todos os seus sonhos, ser diamante é uma coisa que eu sei que vai acontecer nessa altura. É que vai ficar contente por continuar a inscrever pessoas. Mesmo que já esteja muito bem, não ia ficar contente de encontrar na sala alguém que falou há um ano ou dois, inscrito por outra pessoa. E nos últimos anos, eu já encontrei muitas pessoas a quem fui apresentar o negócio que me disseram: eu já conheço. Sim, como é que conhece? Porque já me fizeram uma apresentação. E porquê é que não se inscreveu? E aquilo que eu ouvi mais vezes foi o seguinte: porque nunca mais me disseram nada. Tá bem? E depois perdeu o contacto, houve um contacto, alguém fez uma apresentação e não continuou a manter contacto com essa pessoa. E há pessoas que por vezes perdem os contactos, perdeu o número de telefone, o telefone caiu, apagou-se o contacto e não tinha contacto com aquela pessoa. Então fazer seguimento após qualquer apresentação, presencial ou online, é extremamente importante. Hoje existem ferramentas que facilitam isso. Quando eu comecei a trabalhar na área comercial, no mercado imobiliário, a única forma que havia de fazer seguimento era por telefone. E falar ao telefone, apesar de ser importante e eficaz, nem sempre era a forma mais agradável, não é? Porque falar ao telefone é desafiante. Hoje existem ferramentas que facilitam esse processo, nomeadamente por e-mail. É comum algumas pessoas mudarem de telefone, há pessoas que mudaram de número de telefone, há pessoas que até têm mais do que um e-mail, mas não é normal a pessoa deixar de ter um e-mail. Quem é que aqui ainda tem o primeiro e-mail que criou? Normal, porque não se vai desligar essa conta. Continua a ter esse e-mail. Então o e-mail é uma forma extremamente eficaz de fazer o seguimento. Uma das coisas é imediatamente após a reunião, rápido, okay? Uma hora, duas depois, mandar um e-mail com um pequeno resumo daquela reunião, um agradecimento pela atenção da pessoa e com mais alguma informação. Hoje existem outras formas de fazer seguimento, como as redes sociais, como o Facebook. E dentro do Facebook tem uma secção específica que dá para organizar os amigos por listas. E pode ter uma lista de pessoas a quem fez apresentações. E pode colocar informações específicas só para essas pessoas a quem já fez uma apresentação. O telefone é algo extremamente eficaz também para manter o seguimento. Okay, eu posso dizer a alguém: vou-te mandar mais informação. Quando é que vais ter a possibilidade de ver? Preciso dizer: olha, consigo ver hoje à noite, consigo ver durante a próxima semana, consigo ver na quarta-feira. Então, se eu te ligar na quinta, já terás visto? Sim, então posso te ligar na quinta-feira. Para quem inicia, por vezes é desagradável fazer os seguimentos, ou até o seguimento ao convite, quando não se consegue marcar logo. E acontece algo que aconteceu comigo também muito no início, que era por vezes ficava: bem, está na altura de ligar, mas se calhar vou parecer que estou muito aflito e que estou a pressionar muito. Mas se ligar amanhã, se calhar também estou a parecer desleixado. Então, não, mas agora se calhar também passou pouco tempo, passou dois dias, passou uma hora e não sabe quando é que há de ligar. Já aconteceu com alguém? Okay. Então qual é que é a forma de fazer isso? Tomem nota. Deixar sempre o próximo passo marcado. Nunca terminar uma apresentação sem ficar marcado o próximo passo. A pessoa diz: oh Bruno, eu preciso de pensar. Claro que sim. Ok? Adeus e vem um para cada lado. Deixar marcado. Então quando é que nós podemos voltar a falar? Queres que eu tive mais informação? Sim. Então eu vou-te enviar isto e isto e isto.
Quando é que vais ter possibilidade de ver? Olha, tenho possibilidade de ver tal altura. Então posso te ligar nesse dia? Dá para nós falarmos nessa altura? Sim, posso. Ele diz, não, eu vou de férias e só volto. Eu tive pessoas que fiz o seguimento durante tempos, antes de fazer uma apresentação. Sobre onde sabe, eu agora vou viajar para fora, só volto daqui a 2 meses. Ok, mais ou menos em que altura? Depois do Natal. Então posso ligar na primeira semana de janeiro? Ele diz, sim, pode. O facto de ele é que me deu autorização e ficou combinado, ficou ao contrário. Se eu não ligar, eu deixei de ser profissional. Porque eu disse que ligava. E ele disse, sim, pode ligar nessa altura. O facto de deixar sempre o próximo passo marcado facilita imenso e é isso que faz com que seja profissional. Quem nós combinamos enviar determinada informação e combinamos voltar a falar. Outra forma eficaz de fazer o seguimento é de convidar as pessoas para um evento. E é algo extremamente simples. Quando nós ligamos a pessoas para ir a um evento, uma das formas é mandar o e-mail, primeiro com informações sobre o evento e depois fazer um telefonema. Se olha, estou-lhe a ligar pelo seguinte, nós vamos ter um evento, podem tomar nota disto. Primeiro características, depois benefícios. Nós vamos ter um evento tal dia às 6 horas que consiste nisto e nisto. É importante passar à pessoa o que é que vai ser o evento. As características do evento para a pessoa saber a que é que estamos a convidar. Se disser, olha, só vamos ter um evento, a pessoa assim, mas que evento? Alguns pontos que eu gosto de mencionar. É um evento onde vai ter várias pessoas a conhecer pela primeira vez. É um evento aberto ao público. É um evento que tem mais informação. Se vem alguém de fora, dizer, vem uma pessoa de fora para explicar melhor como é que está a ser este negócio. Vai ter várias pessoas para conhecer. É um evento com mais informação, para pessoas poderem ter acesso a mais informação e tomar uma decisão melhor, tal como nós falámos, para poder perceber se realmente está dentro daquilo que procura ou não, se realmente é algo que se possa gostar ou não. Explicar o que é que vai ser o evento. E depois, benefícios. Quais é que são os benefícios para a pessoa de lá ir? Quem neste evento vão explicar como é que se pode iniciar um negócio, como é que se pode alcançar determinados rendimentos. Eu acho que seria extremamente interessante para si esse tipo de informação. Explicar quais é que são os benefícios. Se a pessoa diz, mas eu tenho um casamento nesse dia, eu não preciso, um casamento, pois. E estar a argumentar, ok? Eu devo reforçar realmente, se olha, mas é um evento extremamente importante e não vai dar para alterar. Não importa o que a pessoa disse do outro lado, ok? Continua a promover o evento. Se não dá mesmo uma pergunta, posso convidá-lo para o próximo? Posso convidá-lo quando houver outro? Ok, pena, porque realmente vai ser um grande evento. Posso convidá-lo quando houver outro? Se diz sim, ligo quando houver outro. Então eu tenho abertura para ligar quando houver outro evento. Se olha, nós na altura falámos, você não teve possibilidade, nós vamos ter agora em Portugal uma pessoa assim, assim, tal, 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 tal. Explica as características do evento, porque é que vai ser, porque é que poderia ser interessante ele ir e o convite. É grátis, paga-se, não se paga. Se sentir-se mais confortável, pode ter a possibilidade de levar alguém consigo, pode-se arranjar forma de levar alguém consigo, de ir acompanhado. Quer ir sozinho ou quer levar alguém consigo? E a pessoa responde. Ok? Se não tem possibilidade, posso convidá-lo no próximo. Ok? Então vai ter sempre uma lista de pessoas que a determinada altura se inscrevem. Ok? E esse seguimento. Não precisamos fazer o seguimento durante anos a pessoas para se inscreverem. Há pessoas que se vão inscrever ao fim de muito tempo. Mas o que é importante é que a maioria das pessoas inscreve-se ao fim de 4, 5 contactos após uma apresentação. A maioria. Há pessoas decididas, há pessoas determinadas que se inscrevem logo. E dizem assim, então, aquelas que não decidiram logo não são pessoas interessantes para desenvolver este negócio. Não são empreendedoras, não são pessoas decididas. Estamos a pré-julgar. Nós nunca sabemos quando é que a atitude de uma pessoa muda e nós nunca sabemos quem é que elas conhecem, quem é que elas podem trazer. E às vezes basta uma pessoa para trazer um diamante.